Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como o Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização e tudo que tem a ver com a teoria das bandeiras, que é você se diversificar internacionalmente de acordo com alguns aspectos da sua vida. Por exemplo, você tirar uma segunda cidadania, um segundo passaporte, você conseguir uma segunda, terceira ou quarta residência por domicílio em algum país, que é tirar a carteira de identidade, uma permissão para você viver em outro país, pode ser uma permissão, mas não uma obrigação, você mudar sua residência fiscal para outro país, viver em outro país, você abrir contas bancárias, abrir uma holding offshore, você investir em imóveis ou no mercado financeiro em outro país e por aí vai. Bom, hoje nós vamos falar sobre uma coisa muito importante na minha vida e pode ser uma coisa muito importante para vocês. Eu desisti do Panamá e o desistir do Panamá não quer dizer que não vou usar o Panamá como bandeira, tá? Porque, por exemplo, eu desisti do Brasil há 10 anos, vai fazer 10 anos dia 26 de outubro, quando a Dilma se reelegeu. Naquela época, há 10 anos atrás, exatamente 10 anos atrás, agora dia 26 de outubro, e ainda tenho bandeiras no Brasil. Por exemplo, a minha bandeira de saúde está no Brasil, minha bandeira de, por exemplo, vida social está no Brasil. Então, algumas coisas ainda uso do Brasil. Então, eu desisti do Panamá porque eu não vou morar mais no Panamá e algumas bandeiras vão estar lá. Então, eu quero conversar com você sobre isso. Bom, e outra coisa que eu quero falar para vocês, que é muito legal, a gente lançou um novo portal. O que eu quero dizer com portal é um site no qual vocês vão poder aprender sobre a teoria das bandeiras e também aprender sobre os serviços, né, que a gente presta e também, se vocês quiserem, perguntar os valores dos serviços. Deixa eu mostrar para vocês. O portal se chama teoriadasbandeiras.com.br, mas até .com vocês podem achar, tá? Então vocês podem ver que a gente trouxe, né, a teoria das bandeiras para o Brasil, a gente tem um domínio. Então tá aqui o site, aprenda a proteger o seu patrimônio e a sua família contra o Estado brasileiro, certo? Através de estratégias internacionais 100% legais, você vai aprender a adquirir outras cidadanias, mudar com a sua família para outros países, diminuir ou até eliminar seus impostos e investir no exterior, tornando-se, através da teoria das bandeiras, um cidadão global. Aí, se você quiser saber mais, se você clica aqui, aí tem sobre a teoria das bandeiras. Aqui tem todas as explicações, se eu ficar falando aqui vai demorar muito. Mas aqui, ó, que é o legal. Conheça as bandeiras que você pode escolher levantar para se tornar um cidadão global. E aqui vai passando as bandeiras, ó, que a gente acredita, tá? Você pode inventar mais bandeiras, você pode criar bandeiras, mas aqui, se você for passando, pode ser no celular também, vai passando aqui, ó, você vai ver bandeiras. Vamos pegar a residência legal por domicílio. Ó, você clica aqui. Aí você vai ter todo um texto sobre a residência por domicílio. Você pode ver também um vídeo que eu falo sobre a residência por domicílio. Olá, tudo bem? Tá? Vamos falar. Aqui está escrito também. E aí como funciona o processo na nossa empresa sobre a residência por domicílio. Aqui você pode agendar uma consulta comigo, se você quiser. Aí vai para o site da consulta, que vocês vão saber tudo sobre a consulta. E também, se você quiser saber, se você tiver alguma dúvida, você vem aqui, coloca o seu nome, e-mail, tá? Vamos fazer aqui teste, Carlos, quero saber mais. Aí você vai para o nosso WhatsApp, tá? No nosso WhatsApp você vai poder perguntar alguma coisa, por exemplo, qual é o preço da residência do Uruguai, tá? A gente não vai passar o processo inteiro para você como funciona. Por quê? Porque daí você tem que falar comigo na consulta, tá? Porque a gente tem que valorizar o nosso trabalho.
Porém, se você quiser saber só o preço, você registra com o nome exato, com o seu e-mail exato, e aí sim a gente vai enviar para você os valores, tá? Ou passar ali pelo WhatsApp, se você tiver registrado corretamente, certo? Daí, voltando na home, vai ter gente que vai dizer, né, algum retardado vai dizer que a gente já está 5 minutos sem falar sobre o assunto. Não é assim, porque isso aqui é importantíssimo, tá? Porque isso aqui você vai entender como funcionam os processos para você morar em outros países. Aqui como funciona a consulta, tá? Você pode agendar por aqui também. A nossa comunidade, conhece a nossa comunidade Plano B, que tem aqui o Teoria das Bandeiras, que você clicando aqui, tanto na comunidade ali como na Teoria das Bandeiras, a Academy, você vai cair no site do Plano B, né? Do Plano B da comunidade. E aqui conheça a empresa, se você não conhece a gente, você pode clicar nesse vídeo de 5 minutos também. Quem é o Carlos Schreier, vocês podem ler também. E aqui tem tudo sobre a gente, termos de uso, política de privacidade, nossas licenças, quem é o advogado da empresa, tudo. Se vocês quiserem baixar o e-book gratuito sobre o que é a Teoria das Bandeiras, né? Se você não sabe o que é, você pode vir aqui também. Nós temos também uma coisa que a gente está trabalhando mais para divulgar, que é a nossa livraria, né? Os livros que a gente usa, por exemplo, aqui eu já botei 5, tá? Mas assim, ó, a Bíblia da Teoria das Bandeiras é o Perpetual Traveler, é o livro Perpetual Traveler. Você clica aqui, você vai direto para a Amazon. Aqui você vai achar, custa R$547, mas você pode comprar aqui pelo nosso link, certo? E aí você vai ajudar a Brasileiros Sem Fronteiras, tá? E aqui você pode também comprar o Nomad Capitalist, que é um livro também que esse item não está disponível agora, mas depois a gente vai olhar, eu vou botar outro link. Mas aqui tem o Ray Dalio, 6 lições, então são vários livros que me ajudaram a chegar no conhecimento que eu tenho e eu quero distribuir isso para vocês, certo? Bom, vamos para o assunto, vamos dizer 7 minutos, o cara que botar isso, um link, um comentário assim, eu vou tirar e vou expulsar do canal, para deixar bem claro. Bom, vamos falar sobre isso, por que desistir do Panamá? Bom, tem coisas que são pessoais, certo? E tem coisas que também é do meu negócio. E tem coisas que são fatos, tá? Por exemplo, tem opiniões minhas que eu não gosto do Panamá, então você pode gostar, pode ser totalmente aleatório, pode ser você tem uma opinião e você pode gostar muito do Panamá, questão disso. Eu não gosto, então a gente não precisa brigar, porque é opinião. Outra coisa é fato, é o que realmente é. Então, isso é fato, a gente não precisa discutir, né? Só uma interpretação. E tem a parte ruim e a parte boa do Panamá, que eu deixei umas bandeiras lá. E depois eu faço uma conclusão aqui, certo? Então, a primeira coisa que eu notei aqui é a qualidade de vida. A qualidade de vida do Panamá não é tão boa para mim. Por quê? Porque eu não me adaptei. Morando lá 2 anos, a gente fechou os 2 anos, em setembro, e eu mudei da Flórida para o Panamá. Então foi um baque muito grande, assim, né? Eu sofri um pouco na mudança, não tanto pelo clima, porque o clima é muito parecido, mas assim, só que na Flórida tem inverno, né? Mas a cultura panamenha me incomodou, tá? Mas veja bem, não é 100% das pessoas que são assim. Também não dá para generalizar, mas pode botar 90%. 90% das pessoas, elas são barulhentas, muito barulhentas. Elas fazem aquela parte latina de ser barulhenta, não respeita ninguém, bota som alto. De noite, eu morei nos melhores lugares lá, né? Que é na avenida ali. Balboa, na frente do letreiro do Panamá lá, e eles passavam fazendo pega todas as noites, fazendo barulho de moto, e aí também botavam som alto. Então isso é coisa de latino. E tem um outro negócio que me incomodou, que as pessoas todas são lentas. Parece que o calor faz as pessoas serem lentas.
Então, no supermercado, a pessoa coloca tudo de... Ela olha lá o negocinho, olha devagarzinho. Isso me incomoda porque eu não quero perder tempo para fazer as coisas. Eu não sou lento. Aí você vai dizer que eu faço vídeos grandes. Isso não é ser lento, isso é querer passar informação. Você pode botar o vídeo rápido ou ver as partes que te interessa, tá? E aí, essas pessoas também não cumprem horários. Eu sei que você vai dizer, o brasileiro também não cumpre horário. Eu chego uns 5 minutos antes. Se acontecer alguma coisa, eu fico muito chateado por não chegar na hora. Se eu cheguei 5 minutos atrasado, 15 minutos atrasado, se acontecer um acidente, fico muito chateado com a pessoa, para a pessoa, e eu tento, sei lá, dar uma consulta gratuita, ou tento recompensar a pessoa. Mas lá, o brasileiro normalmente chega 15 minutos atrasado, tá? Lá, 15 minutos, mas no máximo meia hora. Lá eles chegam 45 minutos atrasado e não falam nada. Às vezes 2 horas atrasado, 1 hora atrasado, às vezes não aparecem e não avisam, entendeu? Então é uma cultura que tipo, deixa assim, eles não estão nem aí. E para uma pessoa que foi educada com a cultura alemã, isso não cola. E até admirar os republicanos, né, nos Estados Unidos, e como os Estados Unidos foi feito, realmente não cola. E eu vou nesse vídeo avisar para onde que eu mudei, tá? Mas no final eu vou dizer para que país que eu estou aqui agora gravando esse vídeo. E eles são também arrogantes, tá? Você vai reclamar alguma coisa assim de que aconteceu alguma coisa errado e eles falam assim, então vai embora. Não mora no Panamá. Bem assim. Eles não gostam de estrangeiros. Por incrível que pareça, eles se acham superiores a estrangeiro. Parece que eles não gostam assim de gringo, de branco. É incrível. E eles acham que eles construíram aquele país. Parece que eles esqueceram que foi os americanos que fizeram o canal. Devolveram para eles, eu acho que não deveria devolver, deveria ter um leasing muito maior. Isso vai dizer, mas é do país e tal, mas não construíram. Eles nunca teriam construído aquilo. Eles seriam um povozinho dali da Colômbia. E o pessoal que tem mais cultura lá, até o meu associado, né, o que trabalha comigo, o sócio, o advogado, ele mesmo admite que seria uma Nicarágua da vida se não tivesse o canal. O canal trouxe investimentos estrangeiros, empresas da Europa, empresas dos Estados Unidos, da Ásia, que construíram toda aquela cidade. Mas eles não, eles acham que foram eles. Eles não sabem disso. Eles têm uma cultura muito, muito limitada. Uma educação. E até a minha esposa deixou um fato no canal dela. Eu esqueci aqui de sugerir aqui o canal da minha esposa, Brasileira Sem Fronteiras. Ela, no canal dela, colocou já que a obrigação de estudo no Panamá é só o primeiro grau. O primeiro grau que eu digo na minha época, né, o ensino fundamental, né? Não tem que fazer o ensino médio. Você não precisa, então você faz ali até você completar 14, 15 anos e deu. Então a cultura deles é muito baixa, muito baixa. Aí eles têm o preço para gringo, então para mim isso é xenofobia. Tem o precinho dele lá para qualquer coisa que você... Não no shopping, tá? Não em lojas grandes, mas assim, se você vai comprar um carro usado, por exemplo, você vai ser enganado. Você tem que ir numa loja realmente de uma pessoa, um europeu, alguma coisa. Você vai ir numa loja de um panamenho ou de um hindu, um indiano, alguma coisa assim que já mora lá há muito tempo, você vai ser enganado. Eu fui enganado 2 vezes. 2 trocas de carro, na terceira eu comprei de um venezuelano que é europeu também, né? Que tinha mudado, que a família dele vive lá na Venezuela. E aí sim eu consegui comprar um carro com valor correto, eu fui enganado 2 vezes. Né? E tem preço para gringo, eles tentam enganar, eles tentam fazer. Eles olham que você tem um poder aquisitivo e você tem sucesso, e eles tentam fazer isso. E o brasileiro também faz. Né? E eles têm um jeitinho panamenho, só que o jeitinho panamenho é pior que o brasileiro. Eles cortam fila, eles não estão nem aí, entendeu? E a cidade do Panamá, vamos lá.
Uma poluição sonora horrorosa, porque assim, o trânsito do Panamá, ele é totalmente desorganizado, tá? Eu botei aqui também trânsito, é um estresse, tem várias ruas que não tem sinal, né? O sinal de vermelho, amarelo, verde, então eles ficam lá assim, às vezes vários carros lá são batidos, táxi você não deve pegar lá, eu sugiro você sempre pegar o Uber Black, sempre, não pega nem o Uber normal, ou no mínimo o Comfort, porque senão você pode ser roubado. Lá, minha esposa desceu ali no mini mercado que a gente tem ali embaixo, tinha ali embaixo do prédio, tinha um americano que foi roubado porque ele deixou as malas atrás do carro, no porta-malas, ele desceu do táxi e o táxi foi, roubou todas as malas dele. Assim, é um nível muito baixo. Tá, os táxis tudo batido. Eu mesmo vi um táxi batendo no outro, na minha frente, quando estava dirigindo, e eles continuaram. Eles nem pararam para conversar, continuaram. Talvez o táxi não é da pessoa, é de uma empresa que tem, sei lá, 50 táxis. Então é assim, né, pessoal? Lixo pela cidade toda. Por que lixo? A coleta de lixo na cidade, ela é vinculada com a água. Né, o preço da água. E aí você pode pagar um e não pagar o outro. Então o que o Panamá faz? Paga só a água. E aí tem lixo por todo lado. Obviamente eles tiram o lixo ali da parte turística, de onde eu morava, mas você entra duas quadras para dentro, lixo para todo lado. Agora o novo prefeito vai pegar e vai mudar isso, vai colocar o lixo com a eletricidade e você não pode pagar um ou pagar outro. É assim, é um negócio absurdo, desorganizado completamente. As instituições governamentais extremamente lentas e desorganizadas, como eu estava falando. Entendeu? A prefeitura, com vários órgãos diferentes. Se você quiser homologar sua carteira de motorista, tá aqui. Deixa eu pegar aqui. Essa aqui. Né? Se você quiser homologar a sua carteira de motorista do Brasil para homologada no Panamá, a gente sabe fazer, a gente presta serviço, mas você tem que ir em três órgãos diferentes. Três. É tudo difícil, sabe? Se você quiser colocar o adesivo no seu carro para pagar os pedágios, né, eletronicamente, você tem que ir num centro do governo, pegar uma fila horrorosa, você vai ficar no mínimo lá uns 30 minutos, uma hora, e é só lá que você pode fazer. Dizendo que nos Estados Unidos você compra isso no supermercado e põe o seu cartão de crédito. É assim um absurdo, tá? As ruas totalmente esburacadas, cheias de buraco, por quê? Porque o imposto é baixo, né? Você não paga IPVA, você só paga um licenciamento. Mas eu sou contra também o IPVA, tá? Eu sou totalmente contra. Você tem que deixar entrar empresas privadas para tomar conta das estradas. Pagar realmente pedágio. E lá paga alguns, tá? Só que o que é do governo é horroroso. É horroroso, tá? O clima é quente e úmido. Você não sai, você não consegue sair de casa. A não ser muito cedo ou muito tarde. E mesmo assim você sai de casa e começa a ficar suado, né? Oleoso. E aí o que acontece? Você fica no seu apartamento, eu aluguei obviamente com ar central, você pode alugar com split, mas eu aluguei com ar central. A minha conta de energia era $550 por mês. Aí fica extremamente caro, né? Então, outra coisa que pega fogo na cidade todos os dias, cara. Todos os dias tem um lugar que pega fogo. Era na fábrica de tapete, era não sei o que de pneu, era churrascaria, pegou fogo em duas churrascarias, em dois shoppings diferentes, nesses 2 anos que eu vi lá. Então, assim, a churrascaria é top, tá? Então, é um negócio muito desorganizado, porque eu nunca vi pegar fogo em churrascaria em Porto Alegre, por exemplo. Que eu saiba, nem em São Paulo, nunca ouvi falar. Agora vamos para a parte boa, tá? Isso eu falei do Panamá para mostrar que eu não quero mais morar no Panamá. Então, Panamá não é para eu morar.
quer dizer que eu não vou continuar com a residência, né? Esse aqui é o meu trâmite para renovação da residência permanente. Por quê? Porque eu fiz a residência provisória, né, através de uma autocontratação da minha empresa que eu tenho no Panamá, Brasileiros Sem Fronteiras S.A., que é uma operacional, ela me contratou como CLT, eu paguei os impostos enquanto estava lá, então eu fiz imposto de renda, impostos sociais, e agora eu fiz uma renovação, estou em trâmite para uma renovação de uma residência permanente e vou sempre para lá uma vez a cada 2 anos. Uma vez a cada 1 ano e meio, vou lá e fico 1 semana, posso estar em trânsito para os Estados Unidos. O que acontece? Eu tenho uma outra opção, plano C, D, E. Também é um país que eu posso sempre entrar para. Vamos lá. Parte boa. Custo de vida baixo, super baixo, e isso em relação a um americano. Aí você vai dizer, ah, mas o Brasil, não sei o que, o brasileiro é pobre. O brasileiro é pobre. Ah, mas está cheio de rico no Brasil. Tem, mas é 2% da população, 4%, 5% no máximo, tá? Que tem mais de 1 milhão de reais, por exemplo. Agora, o custo de vida no Brasil é muito baixo. Muito baixo. É um pouco mais alto que no Paraguai. Paraguai é mais baixo ainda. Então, o per capita PPP, PIB per capita PPP, que é a paridade do poder de compra, no Brasil é muito baixo, no Paraguai é muito baixo, o que as pessoas podem comprar dentro daquela situação do país. Então, no Panamá, você tem a impressão que você é rico. Carro barato, muito barato, as coisas são tudo baratas, porque o imposto é 7% no consumo. Isso é parecido com a Flórida, porque na Flórida também você tem a impressão que você é rico para comprar coisas, por exemplo, iPhone, computador, carro. Só que quando você vai ver o aluguel na Flórida, você vai sentir, pô, vou pagar 3 mil dólares de aluguel num apartamento relativamente bom. Mas no Panamá você vai pagar 1.700 naquele apartamento que eu tinha, que é uma vista de um apartamento de 10 mil dólares na Flórida, mobiliados dois. Então, o custo de vida no Panamá é muito baixo, desde que você aguente tudo que eu falei aqui, da parte ruim, certo? Então, baixos impostos, 7% de consumo, comida é 0%, bebida é 10%, cigarro é 15%, e é um imposto territorial. Taxação territorial, que significa que você vai pagar impostos, como eu falei, eu era CLT da minha empresa, pago impostos no que eu ganho dentro do país, impostos sociais também, mas o que eu faço fora do país, como as minhas consultas, venda de curso e etc., eu não pago nada, certo? Então, alta renda per capita, então você se sente rico, apartamento grande com vista maravilhosa, que nem eu tinha, vocês podem ver no Instagram e tal. Carros baratos e custo de vida de saúde e educação privada muito barato também. A saúde, eu não fiz plano de saúde lá, porque eu tenho um mundial e eu só uso um mundial quando se eu cair num hospital, alguma coisa assim. E aí eu pago as consultas. A consulta de um especialista no Panamá é 70 dólares. Entendeu? Eu acho isso barato. Dermatologista, etc. É barato. Então, a conclusão é o seguinte. Vamos lá. Custo alto para fazer a residência comparado ao Mercosul. Isso é fato, tá? É fato. O que acontece? Quando eu fiz a minha, há 2 anos atrás, não era tão alto. Eu fiz... eu abri a empresa... Me autocontratei como CLT e é um processo complexo e chato, mas eu vivia no Panamá. Hoje é um processo caro e é um processo que é parecido com você ir para os Estados Unidos com a sua família. E aí se você vai com filhos e tal, vai ficar muito caro. Só que tem pessoas lá, brasileiros, que fazem esse serviço barato e não completam o serviço. Por exemplo, eles fazem pela metade.
E aí, na renovação, você não consegue renovar. Por quê? Porque você tem que ter a permissão de trabalho, porque você é um SLT. O que você faz? Você abre a empresa, você tem que tirar a permissão de trabalho panamenha para você se autocontratar como CLT e aí trabalhar dentro do Panamá e pagar os impostos, imposto de renda e impostos sociais. Aí, quando chegar a hora de renovar para permanente, você renova para permanente e pode fechar a empresa. Eu não fechei, vou deixar aberto porque eu vou trabalhar, mesmo estando de fora. Mas esse processo é complexo e caro, certo? Na minha opinião, o melhor processo, mas aí tem que ter dinheiro, é investir lá. Você investe ou no imóvel a partir de 200 mil e aí tem que ser à vista, se você quiser financiar, vai 500 mil e tal, mas a entrada tem que ser 200 mil dólares e aí tem que ver quanto dependente você vai colocar, 4, 5 mil por dependente. Ou você põe na renda fixa, que também paga aí 5%, um pouco mais do que os Estados Unidos. Aí também do cara dependente, né? E aí você vai fazer os 2 anos e, e quando renovar para permanente, no terceiro ano você saca o dinheiro. Entendeu? Então fica o dinheiro lá na renda fixa, 200 mil, mais os dependentes, 5 mil para cada. Aquele dinheiro está parado lá, está te rendendo numa conta corrente que você tem um cartão. Então o rendimento, os juros vão para a conta corrente. Aquele dinheiro fica parado lá 3 anos. Eu acho esse o melhor processo. Então você põe 200 mil no banco, a gente abre a conta corrente e a gente põe os nossos honorários. Para mim esse é o melhor processo, mas ainda assim é caro, tá? E você tem que fazer 2 processos, né? Porque quando chegar no final, você tem que fazer a residência permanente. É a mesma coisa do que o processo que eu estou falando da CLT. E tem essas pessoas que eu te falei que não falam que você tem que renovar para permanente. Que você faz o processo de temporário e não falam que você vai gastar um monte de dinheiro para renovar para permanente. E nem falam que você tem que pagar imposto. E nem falam que você tem que tirar a permissão de trabalho. E chega lá a hora de você fazer a permanente, você não consegue fazer, obviamente, o governo não deixa. E aí você tem que fazer todo o processo de provisória de novo, né? Então é isso. Então por isso que as pessoas fazem muito baratinho para te enganar. E aí, chega na hora, você não consegue. Daqui a 2 anos, o cara pega e some, né? O cara pega e some, essas pessoas pegam e some, e você fica sem poder fazer, tá? Agora, o Panamá é bom para empresa operacional e holding. Eu tenho, né, o meu processo de blindagem ou proteção patrimonial no Panamá e vou continuar tendo. Por quê? Porque eu uso o melhor banco do Panamá, que na minha opinião é o Banco General, e esse banco você só pode ter conta da sua holding, da sua holding SA, né? da sua fundação privada, somente se você for residente, se você tiver o cartão de residente provisório pelo menos, entendeu? Então, e a conta também pessoal. Você vai ter que abrir em outros bancos, como eu também abri, o Banesco, quando você chega, porque o Banco General não faz. Então, a melhor estratégia é você abrir uma holding SA e uma fundação de interesse privado, e você pode abrir também um fideicomício, que é o Trust Panamá. Então, eu acho sim, os bancos lá são bons, você não tem banco central, então você faz o SWIFT para os Estados Unidos, sem problemas e diretamente. Então eu acho muito bom. Você manda para o Uruguai, eu sempre mando lá para os advogados do Uruguai, eu mando para aqui onde que eu vou falar que eu estou, para todos os lugares, certo? Então é muito tranquilo. Mando para o Paraguai também. Toda a rede que a gente tem de advogados, eu mando direto do Panamá ou dos Estados Unidos. Ótimos bancos, né? Ter a residência como plano B, C, D, só que assim, eles querem se associar ao Mercosul. Se eles se associarem ao Mercosul, que nem o país que eu estou aqui, aí sim, aí baixa o valor da residência, porque daí vai ser Mercosul. E o que é Mercosul? Mercosul, você tem uma residência, pode ser provisória, pode ser direta, que nem o Uruguai, mas o valor é bem mais baixo, chega a ser 5 vezes mais baixo, certo?
E qual que é o interessante aqui para o Panamá é o aposentado. O aposentado, ele comprova que ele ganha mais de 2 mil dólares, não, mil dólares, mais de mil dólares pelo casal, por ele ou pelo casal, de aposentadoria. E ele faz um processo de residência direto, não tem que fazer o provisório. Esse é bom. Aí o aposentado gosta de praia e tal, vai viver no interior, tranquilo, show de bola. Vai viver com barato, tem vários descontos por ser aposentado. O italiano também. O italiano abre uma conta, põe lá 10 mil dólares, de repente abre a empresa também e vai direto. Italiano, com passaporte italiano, que tem muitos brasileiros que têm. Mesma coisa. Agora, todos os outros, a não ser o investidor qualificado. O investidor qualificado também é rápido, põe 750 mil dólares aportados no mercado financeiro, lá pelo Panamá, corretora ou renda fixa, ou 500 mil dólares no imóvel. Também dá para fazer e vai direto para a residência permanente. Então, esse é legal também. Então, assim, o meu negócio é ajudar brasileiros. Então, eu sempre vou ter um pé em todos os países que eu trabalho. Então, eu tenho experiência de 2 anos morando no Panamá. Tenho experiência de 10 anos morando nos Estados Unidos, certo? Eu tenho residência no Uruguai, eu tenho residência no Paraguai. Eu posso viver no Brasil, né? Eu não deixei de ter a minha brasileira, incluindo meu passaporte, tá válido, e esse aqui que eu viajo, é. Só que assim, eu tenho um problema, eu tenho que tirar outra cidadania, certo? Então, eu tenho também descendência portuguesa, e a minha esposa tem italiana. A gente está buscando, vai buscar esses dois. O português é mais difícil, né? Porque minha mãe tem que tirar. A alemã, para mim, é impossível que venha da família do meu pai. Agora, onde eu estou vai me ajudar a ter uma outra cidadania em 5 anos, que é a melhor cidadania da América Latina, porque não precisa de visto para entrar nos Estados Unidos, o passaporte é o melhor, certo? Tem o visa waiver, que nem um passaporte europeu, e também tem o acordo, né, de comércio, tratado de comércio com os Estados Unidos do visto E2, que eu posso investir nos Estados Unidos. Não que eu queira, porque eu tenho também o Green Card, né? Eu posso viver no cadê? Eu posso viver nos Estados Unidos a hora que eu quero. Tá aqui o Green Card. Você vai dizer, mas você deveria estar morando lá. Tem vídeos que eu explico que você pode ter um Reentry Permit e viver fora dos Estados Unidos, mesmo com o Green Card, desde que você pague impostos lá. E esse país que eu estou tem acordo de não bitributação com os Estados Unidos, o qual o Brasil não tem, e você paga imposto, aí você tem os acordos do direitinho, então imposto de renda você paga onde você está, ou se você tem Green Card, aí tem os acordos, você não vai pagar imposto nos dois lugares, tá? Aí que tá. E qual país que eu mudei? Chile. Sim, por que que eu mudei para o Chile? Eu mudei para o Chile justamente por motivos que eu vou explicar. O primeiro motivo é que eu vou explicar no próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou lançar domingo, tá? Esse vídeo aqui que eu tô fazendo agora eu vou lançar sábado. Por motivos do meu negócio, porque eu quero fazer skin in the game, como eu fiz nos outros. Eu faço o processo para mim mesmo, para mim e para minha esposa, e vivo no lugar porque eu quero ter experiência para ajudar vocês. A residência do Chile é muito barata, tem que fazer a provisória de 2 anos, depois você renova para permanente, 3 anos, e depois você consegue a cidadania. No Panamá, as pessoas para cidadania é 7 anos e não estão conseguindo a cidadania na realidade. E você tem que fazer um juramento, e aí você não vai, faz o juramento, e aí um juramento que você faria, você não, você perderia, né, as outras cidadanias, mas a pessoa não avisa no Brasil. É a mesma coisa que no Paraguai, né? Você não pode ter uma dupla cidadania com o Brasil e a pessoa não avisa o Brasil. Os dois são assim. Já o Chile, você pode ter dupla cidadania com outros países, inclusive o Brasil, pode tirar a portuguesa, pode tirar a italiana, e é um país que você pode ficar longe, é o país que você
fica longe da Terceira Guerra Mundial, que é outra coisa, e é o país do Mercosul, que é a residência barata. Então, no próximo vídeo, eu vou falar para vocês por que que eu escolhi o Chile. Certo? Conheça o site da Teoria das Bandeiras, está aqui abaixo, teoriadasbandeiras.com.br, todos os links estão na descrição e no primeiro comentário fixado, Brasileiros Sem Fronteiras, para você fazer a consulta comigo, quer saber mais. Eu abri a minha agenda, porque estava fechada, por uma semana e meia. Tinha gente desesperada, né, mandando e-mail. Teve um cara que brigou comigo, dizendo que eu estava com a agenda fechada e que os meus concorrentes não estavam. Eu disse, eu tive que xingar o cara, né, porque eu não posso ter agenda fechada para resolver assuntos particulares. Né? E ele disse que eu não podia. O cara é psicólogo ainda por cima, né? Eu deveria mostrar e-mail para vocês, para o cara saber. A nossa comunidade, Plano B, com assinaturas, três tipos de assinaturas, VIP iniciante, Ultra VIP, com a Teoria das Bandeiras Academy. E aí vocês vão ter já os segredos do Chile lá dentro, certo? Deixa eu ver aqui. Segredos do Chile dentro do Teoria das Bandeiras Academy, que é para o Ultra VIP, tá? Se você não sabe nada da Teoria das Bandeiras, pega o seu e-book aqui. Sigam a gente, Brasileiros Sem Fronteiras, no Instagram, no X, a Brasileira Sem Fronteiras, a minha esposa, e a nossa parceira para você investir fora do Brasil. Não tem jeito do Brasil conseguir um confisco, porque é nas Ilhas Maurício. O Lewis Hamilton é o garoto propaganda, é a CFI Financial, para você investir em vários produtos como Forex, você tem o TradeView para você mexer, você tem aqui ações, energia, metais, etc. Você pode investir em tudo isso, certo, pessoal? Pois é, eu sei que o vídeo foi comprido, mas eu precisei dar essas informações para vocês, certo? Eu vou fazer uma lista também dos países que eu mais gosto e os que menos gosto, uma hora dessas. E no próximo vídeo eu vou falar sobre o Chile, certo, pessoal? Então, esse vídeo fica por aqui. Um abraço a todos e até mais.